Coisa boa agora. Depois de um ano internado, um garotinho ganhou alta no ECAD, o Hospital Estadual da Criança e do Adolescente. Ele nasceu com uma síndrome rara, síndrome de Marfan, que causa má formação nos pulmões e problemas no coração. A rotina da Bruna começa às 6 da manhã, quando João Gabriel desperta. Ela aspira a traqueostomia dele 7 vezes ao dia. Passa a dieta líquida pela sonda e troca o filho de 3 em 3 horas. E assim, preenche os dias no hospital. Mesmo durante a madrugada, tem trabalho. É uma rotina muito pesada, né? Mas para um filho você faz tudo, né? Eu tento dar o meu melhor a cada dia para ele, né? Durante esse tanto tempo de internação, muitas coisas aconteceu, mas graças a Deus hoje é o dia da alegria. A Bruna passou o Natal aqui, Réveillon, Dia das Mães, o aniversário do João Gabriel. Tem sido assim há um ano. Ela mora aqui no hospital. Trouxe os pertences dela para cá, as roupas, e fica por conta do filho. Assim que ele nasceu, ela descobriu que ele precisaria de cuidados especiais. Ela não pensou duas vezes. Abriu mão da vida lá fora para vir viver aqui, cuidar dele e passar as 24 horas do seu dia ao lado dele. O João Gabriel nasceu com a síndrome de Marfan, que causa má formação nos pulmões e problemas no coração. Ele é um bebê cardiopata, ele é um bebê que teve que fazer TQT, né, que é a traqueostomia, que não consegue sozinho. Mesmo fazendo a cirurgia de correção de ventração, que era o músculo, a musculatura dele, onde a gente respira, que a dele tinha uma curva, mesmo fazendo essa correção, ele não consegue sair da ventilação. Só na UTI, ele ficou 5 meses, passou por 3 cirurgias e mobilizou toda a equipe do ECAD. Hoje ele sai daqui, mas consequentemente deverá voltar para os acompanhamentos de rotina. Né? E com certeza ele é um paciente que fica marcado para nós aqui de forma muito significativa. A tia da Bruna também mudou a vida para ajudar a cuidar do João. Ajuda em tudo, nas dietinhas, nas injeções, tudo que faz nos procedimentos dele eu faço também. Enquanto a mãe faz as malas, a emoção toma conta das enfermeiras que se apegaram a eles. A gente trabalhou para que realmente tudo desse certo e hoje é um dia muito feliz para nós, porque um ano é um ano de amor, um ano de cuidado, então a gente está muito feliz pela ida dele para casa. É dia de despedida, mas o choro é de alívio. Não só ele sobreviveu, a Bruna também. Foram 343 dias. É um dia que eu sempre pedia para Deus que isso acontecesse, porque eu cheguei a um ponto que eu achei que eu não ia conseguir. Mas graças a Deus tudo aconteceu e o dia chegou. E com direito à homenagem a essa mãe dedicada e a esse bebê que resistiu a todos os obstáculos até aqui. Em um ano, é a primeira vez que o João sai do hospital. Você tá feliz? Você tá feliz? Dá um sorrisão pra tia. Em casa, foi montada uma estrutura para recebê-lo, a mesma que ele tinha no hospital. E novos desafios vão surgir. Agora é com a ajuda dos amigos e a gente também, com todo amor e carinho, que eles são as preciosidades da nossa vida. E a gente vai estar junto sempre ajudando. Importante é que ela tem 28 anos, mas tem força e amor de sobra para enfrentar cada uma das dificuldades que surgirem. É tudo novo, né? O João agora, com esses equipamentos aí, mas a gente dá conta. Você tem dúvida de que você dá conta? Não. Também não tenho, não.